Olá, seja bem-vindo ao canal Gear Life Tech, eu sou o Rafael. Nesse vídeo aqui eu estou trazendo mais uma dica aqui da Steam, dessa vez a respeito dos print screens que você pode ter feito aí dos seus gameplays ou dos seus jogos no geral. Esses prints infelizmente não vão parar diretamente na pasta de screenshots que vem com o Windows, então para você localizar eles mais fácil, é mais rápido você vir aqui pelo menu da Steam. Você vai vir aqui em Exibir e depois vai vir aqui em Capturas de Tela. Se o seu menu não estiver traduzido, vai estar como Screenshots. Vamos aqui em Captura de Tela. Aqui você pode observar algumas capturas de tela que eu fiz. E você pode selecionar essa opção aqui para exibir a pasta onde ele está sendo salvo. Vamos clicar aqui em Exibir Disco. Está sendo salvo nos arquivos de programas 86x, Steam, User Data, número da pasta, remoto, etc. Screenshots. Você pode pegar aqui, recortar ou copiar e colar na sua pasta de preferência, para ficar mais fácil e mais organizado para você aí. Ou se você quiser pegar um print mais específico também. Então agora eu vou ficando por aqui. Eu espero que essa dica rápida tenha ajudado você. Se sim, por favor me dê uma forcinha também. Deixe seu gostei no vídeo e compartilhe esse vídeo com mais alguém. Se você ficou com alguma dúvida ou tem sugestões, por favor deixe aí nos comentários. Muito obrigado e até o próximo vídeo.